Teste final atacando o presidente Nhussem é anulado e autoridades investigam o professor, quem elaborou. Já, já viste? Já viste. Olá, oh, seja bem-vindo ao canal e é este vídeo, no qual é a segunda parte da bomba que lancei aqui ontem sobre o teste que, na verdade, criou um grande alvoroço em todas as unidades que há lambibotas. Na verdade, é lá no seio governamental. Há muita coisa que ontem aconteceu aqui. Você não vai acreditar quando eu te dizer que recebi coisas inéditas. Quer dizer, estamos na geração em que o governo acha que o golpe de Estado será feito com um caderno e uma caneta. Ai ai ai. Fique atento do primeiro ao último segundo deste vídeo porque vamos aqui revelar coisas que não devíamos. Contribua aí deixando o seu like, inscreva-se ao canal e ative o sininho de notificações para receber todas as novidades em primeiríssima mão. Ei, jogas de aviator e sempre sai a perder. <laughs> Pare com isso, Hacker Bat. É a chave do ouro do momento. Está a ajudar muitas pessoas comuns a faturar muita mola no estalar de dedo. Mazaron! Como assim? Hacker é um robô de sinais. Usando ele, você tem a chance de ganhar em 98%. Muitos famosos estão a usar este robô para faturarem. Do que está à espera? O robô funciona na Elephant Bats, joga e 888 bats. <laughs> Se ainda tem dúvida, entre em contato com o número que está na tela ou então visite o canal do robô. A família, desde ontem, por nada se fala nas redes sociais, sinal do texto que criou o grande alvoroço da escola secundária de Massinga. O teste, designado ACP, trata-se de um teste que tem um texto polêmico atacando de forma muito direta ao presidente Inhoso. Na verdade. O texto agradou muito aos críticos do regime. Porém, aos pronhusas não foi nada bom. Sendo honesto, o texto foi muito profundo porque falava da ideia do terceiro mandato do presidente de que ele devia abandonar, devia deixar, porque ele já roubou, já fez muita coisa. Segundo o texto, já fez muita coisa vergonhosamente. Então agora era o tempo dele era mamar lá do outro lado, mas esquecer o terceiro mandado. Acredito ou não, o teste foi realizado ontem mesmo. Porém, segundo informações que depois nos chegaram, as ordens superiores anularam o teste. E, no entanto, foram vistos algumas autoridades naquela escola. Fazendo investigações. Mas afinal, quem elaborou aquele teste? Segundo o jornalista Nádio Taimo, o teste foi elaborado pelo professor Domingos Boa. É Disse por aí que é o único corajoso e com tomates no lugar que é capaz de elaborar um teste daquele tipo. O mesmo Boa é daqueles professores que, desde a Idade da Pedra, Sempre foi contra as ações injustas populares. Num passado não tão distante, teria aparecido como cabeça de professores que estavam contra essas brincadeiras de tsun tsu E ele saiu fazendo manifestações, liderando manifestações. E de lá para cá, na verdade, desde a Idade da Pedra até lá, sempre foi professor boa, aquele que está contra o que é injusto para todos e veja que pela coragem dele hoje está numa situação. Querem perceber ao concreto o que motivou o professor a fazer aquele teste? Ai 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 Meu país é esse. Eu até pensei que pá, que aquilo fosse normal uma liberdade de expressão, afinal estamos num país democrático, teoricamente. Mas enfim, é o que viram e é o que estão a ver autoridade está mesmo atrás dessas coisas. Meu Deus. Enfim, o que é que acha disto? Dizer que por hoje é tudo. Fique bem, sem se esquecer que nem todo famoso é rico. Também porque nenhum traz felicidade, mas a faz tristeza. E tchau. És novo é talento e precisas talento de um videoclipe? Não hesite! Entre em contato conosco que vamos gravar o seu clipe. Sim, sim. O mais incrível! A preço que pode pagar! Ah, mais do que filmagens! Se quer também criar uma página no Facebook e bombar assim como quer um, um canal no YouTube e bombar contacte-me pelo mesmo número. Eu vou resolver seus problemas.